There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day to leave behind your trouble. I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about how it's supposed to be, making our Christmas memories. Oh oh, la la la, oh oh, la la la, la oh oh, la la la, la making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And
songs that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the... Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Começando aqui, na verdade vocês viram aí, né? Já comecei. Eu tentei começar esse vídeo ontem, na verdade. Mostrei pra vocês, né? Limpando aqui o balcão, o finalzinho do dia. Mas, falei, ah, quer saber? Vou não. O G fez um bolinho lá pra Dani, né? Aí eu fui pra lá, mas aí foi só eu mesma. Foi mais pra tirar uma fotinha, né? Pra não passar 100% em branco. Aí ficou uma delícia, por sinal, o bolo, né? Que o G tá ficando craque nesse negócio do bolo. Já nem me arrisco mais fazer bolo agora quando for aniversário, sempre. Vou falar pra ele, porque olha, ficou muito gostoso o bolo, viu? Caramba! E ficando profissional nos bolos de aniversário, além de ter ficado muito bonito, né? Aí vocês viram lá no vídeo da Dani, né? Que eu fui pra lá, só eu e ela, eu e eles mesmo, né? Que o Rian foi trabalhar, enfim, era só mais pra, como eu disse, né? Pra não passar 100% em branco. Aí hoje eu já falei, quer saber? Como amanhã eu vou ter que sair... Não sei, quando eu saio assim, não sei como vai ser o meu dia de amanhã. E essa casa tava daquele jeito, sabe? Colocaram fogo ontem, nossa, foi uma... Aquela situação, ontem acabei nem gravando vídeo. Aí eu falei, quer saber? Eu vou passar um pano bem caprichado nesse chão, tirando, né? Dando uma geralzinha pra ficar bem ok. Porque aí amanhã, independente do que eu fizer, né? Pelo menos a casa tá... Como que eu vou dizer? Sob controle, né? Aí, vocês viram, já passei pano tudo pra lá, passei aqui também, ó. Agora eu vou descer essas cadeiras, ó, limpei ali, porque aquilo ali tava me incomodando, ó. Eu sempre que terminava de limpar, lembrava e largava pra lá. Dei uma geralzona nesse lustre, catei telha de aranha também, que tava só telha de aranha por aqui, assim, ó. Catei tudo, enfim, dei uma geral. Aqui o balcão tá até limpo, porque eu limpei ontem no finalzinho do dia, né? Ó, tá bagunçado, porque tirei as coisas da mesa, pus aqui, mas tá limpo. Vou dar também uma geralzinha nesse balcão aqui da frente. E tô lavando roupa. Tem roupa lá na máquina, lavando. Então, assim, tô devagarzinho mesmo fazendo o que der pra eu fazer hoje, né? Que aí amanhã eu não preciso esquentar a cabeça. Eu vou fazer as outras coisas que eu preciso fazer na rua. Gonna be you and me. Desci aqui as cadeiras, só coloquei ali umas coisinhas, não vejo a hora, gente, quero organizar. Tô achando que eu vou tirar dali, sabe? Tava pensando, aquela parte de lá tá mais vazia, vou tirar tudo daqui e passar pra lá,
para eu pegar essas coisinhas do café e deixar sempre ali, sabe, naquelas duas portinhas. Tô pensando nisso. Opa, quer focar? Agora para cá, rouba a baguncinha. A quem tá aqui? Faz dias que eu não mostro ele aqui, né? Ei, menininho! Iti! Ontem eu levei ele para tosar porque tava muito peludo. Aí foi ontem, já voltou, é assim, ó, todo fresquinho, né? Por aqui o frio ainda não chegou, né? Ainda segue bem quente, ó. Tudo limpinho para lá que eu passei pano em tudo. Preciso tirar aquela dali, ó. Tô achando muito, ó, as duas juntas, né? Quem colocar água naquela que ela tá caindo nas folhas. Vocês acreditam que queimou, gente? Duas dessa, ó. Aí tá queimada, do nada. Queimou aqui na cozinha. Eu falei, amor, pega uma que tá funcionando lá no quarto, né? Que lá no quarto tem duas que praticamente não tem necessidade. Ó, lavei a vasilhinha dele. Aí ele foi lá pegar, tava queimada também uma que era lá pra tirar. Aí ele pôs ali, falei, depois eu vou comprar. Porque esses negócios você pode trocar, né? Tem, ixi, não sei quantos anos de garantia, gente. Vocês acreditam? Essas negocinhas de LED ali, ó. Que são essas aqui, ó. Que foi a vilã que eu percebi ontem que ela tinha queimado. Mas eu não sei se precisa da nota. E eu não sei cadê a nota. Eu vou procurar saber. Acho que não precisa, porque são muitos anos. Acho que é 3 anos de garantia que tem. Ah, vou ver. Se eu achar a nota, eu levo para trocar. Como são duas, né? A gente comprou no mesmo lugar. Agora. Senão, depois eu compro outras para pôr no lugar das que queimaram. Agora aqui, olha. Aproveitei. Falei, quer saber? Olha. Eu tava passando pano, deixei por ali mesmo. Vou pegar. Eu vou fazer a. Ó. Aqui tem linguiça e tem bacon picadinho, tá vendo? E a. Tem uma sobra de carne na geladeira. Não queria fazer mais carne, né? Pra ficar, acabar primeiro com o que tem, pra depois fazer mais. Olha que dia lindo. Aí eu falei, ah, vou fazer o seguinte, ó. Vou fazer um arroz com tudo dentro. Uma delícia, a gente gosta. E comemos o restante da carne, né? Tem frango, tem resto de estrogonofe. A gente come. Já ralei uma cenoura. Aqui tem cebola e pimentão que eu vou picar. E vou pegar um milho verde também. Porque aqui já tem o arroz pronto, olha. Tá vendo? Aí eu vou pegar e vou fazer uma mistureba assim com esse arroz. Fica uma delícia, gente. E aí o restante tem feijão, tem a sobra de carne. Só esquentar tudo a gente já come. Aí saiu para trabalhar. Daqui a pouco ele deve voltar aqui para comer. Aí eu já deixo pronto, né? Cá estou eu, gente. Olha. É uma sucessão de presepada que acontece por aqui, que, assim, só Deus mesmo, sabe? Pra ter misericórdia. Já aconteceu tanta coisa que nem conto pra vocês, viu? Ó, até secou aqui. Acho que não sei se pedi meu marido pra desligar pra mim essa panela aqui do fogo. Mas depois eu conto pra vocês o que aconteceu. Agora eu vou fazer aqui o arroz. Vou. Ó, já piquei inclusive o pimentão e a cebola. E eu já tinha mostrado, né? Ralada a cenoura. Jogar aqui pra dar uma murchada. Eu já vim com o arroz. Agora nem sei que já se passaram depois daquela última hora que eu gravei. Mais de uma hora já. Eu tive que sair. E agora, por aqui, né? Fazer. É cada susto que a gente leva por aqui que vocês não imaginam. Ai, ai, sabe? Deixar dar uma murchadinha. Ah, na verdade, já vou colocar os temperinhos, né? Vou botar um pouquinho de chimichurri. E um pouquinho de calabresa também. Calabresinha. Tá gostosa, sabe? Ela não arde muito, mas dá um tchanzinho. Bem de leve. Agora que eu tinha gravado o último take, a Dani me ligando. Eu tava conversando com ela no WhatsApp, mas aí do nada ligou, falei, ah, aí. Ela não fala, sabe? Não sei se era WhatsApp, a minha ligação de WhatsApp.
É uma porcaria, né? É igual a ligação normal. Aí eu tenho que custar entender o que ela tava falando. Chorando, falei pronto. Aí eu saí correndo. Ai, gente, a gente ri de nervoso, sabe? Aí pra ir lá ver o que que tinha acontecido, porque ela não falava, né? Aí a Mel tinha saído, vocês acreditam, pra rua? Ela tinha meio que perdido, né? Porque pelo tempo que ela ficou fora, ela tinha perdido a cachorra. Ai, meu Deus, cheguei lá, pronto. E agora, onde caçar a cachorra? E rodei, rodei, nada, rodei, nada. Aí, mas como eu falo, né? Deus assim, meu pai. Sem nem como agradecer. Aí, depois de muito procurar, rodar, perguntar. Uma turminha, sabe? Várias meninas, moças e rapazes, estavam saindo de um bar que tem assim. Aí eu falei pra eles, na hora, eles falaram: ah, então a cachorra é sua. Mentira, moço, você sabe cadê a cachorra? Já não tinha nem perna mais, sabe, pra procurar, que eu já tava assim. Esse tá doido, se perder aquela cachorra, a Dani morre, né? Aí pronto, meu filho. A moça tinha achado e tinha deixado ela lá dentro. Falou: não, vou deixar aqui que o dono, né, vai aparecer. Aí tinha colocado ela pra dentro do portão dela. Bom, é isso que ela colocou, né? Porque se a outra pessoa de longe ou alguém que quisesse pegar, tinha pego. Porque a Mel é muito dada, sabe? Ela abana o rabo, vai com qualquer um que chamar ela. Ai, mas graças a Deus achamos a cachorra. Falei: não, não é possível, meu Deus. Mais um susto, sabe? Mas graças a Deus não passou realmente de um susto. Tem um cabelo voando aqui. Mas é isso. Aí, fui lá, graças a Deus, já tá com a cachorra. Voltei. Falei: não, deixa eu continuar aqui fazendo minha comida, né? Rian, foi lá também, porque ele tá rodando, né? Aí a Dani falou com ele, que às vezes ele mesmo rodando, via um vizinho nosso ali também, amigo nosso também. Foi, nossa, todo mundo saiu pra procurar, porque você tá doido, né? Perder a cachorra. Mas ela não vai longe, sabe? Foi o que eu falei. O bom é que a moça achou e colocou pra dentro. Porque se passasse alguém de carro e visse ela, e pegasse e levasse, né? De pra longe, que não mora na região, não ia saber nem que a gente tava procurando. Mas tá bom. Deus sempre, né? Nos salvando, sempre no controle de tudo. Graças a Deus. Vou colocar uma proporção assim, sabe? Não vou pôr tudo, não. Porque pra ficar com bastante coisinhas, né? Colocar assim, vou misturando. Aí eu coloco uma filetinho de água e tanto. Pronto, fica quentinho. Parecendo que foi feito agora o arroz. A roupa segue lá. Acabando de bater umas calças jeans, umas que estavam mais sujas, né? De trabalho. Tô batendo lá no tanquinho. As outras já até centrifugaram. Tem que ir lá estender. Take care of myself, confident myself, like a roller coaster. One week I am
Pronto, aqui ó, já estão essas. Aqui estão as escuras, olha. Só enxaguando. E aqui, essas que eu recolhi, tá vendo? Depois eu levo lá pra dentro pra guardar. Agora aqui eu já estou, já até peguei aqui meu pratinho. Tô esquentando aqui no micro-ondas a sobra do frango, olha. Vamos ver se esquentou. Ai, eu tenho mania de colocar assim fechado, não esquentou. Vou colocar mais um pouquinho. Não dá. Colocar fechado, cria um ar, né? Suga assim, ó. Fica deformada a tampa. Já mostrei pra vocês, né? Vou pôr mais uns 2 minutos, tá bom. Aí já peguei aqui minha comidinha. O arroz ficou assim, olha. Esqueci de acender a luz, olha. E aí já veio aqui, já almoçou. Deixa eu acender a luz aqui. Já passou por aqui, porque fica rodando, né? Então entre uma entrega e outra, aí ele passou por aqui, olha. Esse entardecer. Chama atenção, né? Tem um fogo queimando, ó. Uma fumaça lá. Aí, ele já passou por aqui, já almoçou e já foi. Olha, o arrozinho. Que delícia de arroz. Adoro. Faz tempo que eu não fazia, né? Aqui tem feijão, ó. Aí, tem até uma sobrinha de macarrão também, tá vendo? Peguei já pra mim. Aí, tô esquentando ali. Mari falou, espera só um pouco que eu já vou. Eu vou... Ele tá... Porque tá passando futebol agora. Falou que daqui a pouco ele já vem. Então, ó. Já vou comendo aqui. Falei, bom, vou esperar não. Já vou comendo, que já tá tarde já. E depois eu volto lá pra estender o restante da roupa. Pronto, estendidas todas as roupitas, né? Cara, só 2 tapetes de banheiro lá, não lavei. É, o azul e o amarelo. Pois eu vou lavar no tanque mesmo, só passar uma aguinha, né? Que eles são atualhados. Ó. Agora o tapete, onde tá? Vou colocar agora ele lá na sala, aproveitar que eu passei pano lá. Vou colocar lá, porque senão de todo jeito ele fica assim, né? É, exposto, vamos dizer assim, pegando poeira. Vou estender ele lá. Até peguei uma água ali da última roupa que eu enxaguei, que eu ia jogar aqui. Jogar uma aguinha. Tá até limpo, mas eu ia jogar uma aguinha assim mesmo. Aproveitar a aguinha da máquina. Ó. Mas, Mari tirou as coisas da caminhonete, olha. Colocou aqui, tá vendo? Tá tudo aqui. Então, se eu jogar água aqui, vai molhar tudo. Falei, ah, vou deixar. Amanhã eu jogo. Deixei a água lá no balde. Porque tinha deixado a caminhonete pra tomar um sol. Falou, amanhã antes de sair... Eu coloco as coisas, vejo o que que eu vou voltar pra caminhonete, o que que eu vou, né, deixar já pra fora. Tem uma lua ali, ó, num céu escuro, né. Bom filho, a casa torna, né? Ó, cheguei com a bolsa, coloquei ali. Vou tirar, né? Porque fica feio, né? Não é lugar pra pôr a bolsa. Assim, vou colocar pra lá. Porque sempre que eu saio, eu já pego. Mas eu deixo lá no quarto, ó. Bom filho, a casa torna. Ficou ótimo ali. Eu quero arredar o sofá. Ficou muito pra trás ali, ó. Vou arredar ele um pouquinho pra cá, ó. Pra ficar mais em cima. Só que eu vou esperar o marido ou o Rian depois pra me ajudar. Que aí já... arreda em cima do tapete. E é isso aí, pra cá, baguncinha ali ainda das coisinhas que ficaram. Coloquei aquela lá, ó. Porque aquela ali, ela tem reagido bem, ó. Eu
Não sei se eu mostrei pra vocês, né? Mas eu levantei ela. Tá vendo? Que tava caídas as folhinhas. Olha só. Vamos ver, né? Como que ela vai reagir de fato. Aparentemente tá indo bem. Se ela não morrer, ok. Aí se morrer eu coloco aquela ali, ó. No lugar dela. Essa daqui também tá linda. Coloquei uma aguinha nela hoje. Quero levar essa arruda. Quero plantar ela, sabe? Num vaso maior, igual a moça me ensinou. Lá no atacadão. Ela falou assim que plantou num vaso bem grandão. Que ela tava bem grande. Talvez eu deixe ela por ali assim, sabe? Na entrada da casa. Esse aqui eu vou despejar aqui no dispenser, que tá sem. Mas já veio aqui também, já almoçou. Só vou guardar esse arrozinho agora aqui na panela. Ele já almoçou, ó. Dei um jeito ali na pia. E é isso. Aparentemente, né? Tá tudo sob controle por aqui, graças a Deus. Ali eu passei o pano naquela vasilha da Dani. O alicate de unha que eu peguei pra cortar um negocinho que tava incomodando aqui, ficou aqui. Vou guardar esse também que eu não fiz até hoje. Sobrinha de macarrão. E os talheres. Os talheres eu preciso tirar tudo que tá lá, né? E colocar esses pra uso. Bom, gente, é isso, ó. Noite já lá atrás as luzes. Nem sei se eu falei pra vocês que hoje é domingo, né? Pois é, minha filha. Domingão por aqui. Domingo daqueles, né? Mas assim, eu só tenho mesmo a agradecer a Deus. Porque assim, toda vez que eu penso, a gente poderia ter ficado sem a cachorra, né? Sem a Mel. Olha, meu coração até dispara. Porque isso assim é uma... Sabe? Meu Deus. Deus sabe o quanto não existe hipótese disso acontecer, sabe? Porque assim, ainda mais nessas circunstâncias, né? A gente pega um amor tão grande que assim, meu Deus, é como se fosse realmente um filho, um neto, eu não posso assim nem cogitar a hipótese, sabe? Ah, é tão difícil, né? Mas tá bom. Graças a Deus, só quem tem aí, sabe, bichinho de estimação, né? É que vai saber do que eu tô falando. Mas, nossa, meu Deus, você tá é doido. Mas é isso, graças a Deus, nossa, poder vir aqui agora falar aqui, né? Não passou de um susto, é muito assim, muito gratificante, só mesmo agradecer a Deus, sabe, por ter encerrado por ali o susto, sabe, mas é isso, aí eu vou aproveitar para finalizar com vocês aqui o vídeo, porque tudo que eu podia ter feito hoje eu já fiz, então não vou fazer mais nada por hoje, vou agora sentar ali, vou ligar a TV, vou editar esse vídeo inclusive, né. E eu espero muito que vocês tenham gostado de ter passado, né, meu domingo aqui comigo. O marido tá por aqui por casa, né, mas ele tá vendo TV, hoje também tá mais na dele, vamos dizer assim, né. E assim, super respeito, porque, né, não tem sido fácil os últimos dias por aqui, não. Deus sabe quanto não tem sido. Mas tudo é fase, né, fala assim que... O vendaval, né? Vem só mesmo para sacudir as folhas secas, né? E renovar a nossa fé, a nossa esperança, as nossas forças. E assim será. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. E é isso, gente. No mais, fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Muito obrigada pela companhia. E até o próximo vídeo.